andar a mais. 109 andares, irmão. No topo. Topo do mundo. Bom. Entendeu? Olha a visão. A gente tava no ambiente fechado naquela hora. Nós vamos botar agora ambiente aberto pra vocês. Essa coisa piscando aqui, eu vou falar depois do que é. E essa aqui também. Sobe, sobe, sobe e vai subindo. Essa área mais iluminada aí, ó, é a Boulevard, a avenida mais famosa de Las Vegas, onde tem os hotéis, os cassinos mais famosos. Vou dar um zoom aqui, mas não vai ficar muito bom não. É isso aí, ó. Então tá. Então vamos ali. Chegamos bem na hora que o pessoal caiu. Subiu. Olha, gente. O pessoal tá a 109 metros de altura, num carrinho. E eu vou chegar e mostrar pra vocês o que tem embaixo dele. Nada. Nada. Tá vendo? Cento e nove metros, andares acima do solo, sorry, terrestre. Lá vão eles de novo. Sobe. Nada abaixo. Top? Top. Por que não? Vamos cair pra dentro. Pode imaginar o que é aquele ali, né? Que sobe, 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 sobe. É isso mesmo. Ele sobe, consegue até lá em cima e cai. Uma mão em outra ali. Muita gente, muitas pessoas. Marca a mão ali, marca a mão ali. Mulheres, uma garota muito bela aqui. Very much. Muitas pessoas. Temperatura ambiente em Las Vegas, 27 graus de noite, e de dia faz de 10 a 12 graus a mais, é algo quase que insuportável, e a gente chega numa coisa meio que esquisita. É isso aqui. Também a 109 andares de altura. Outro brinquedinho. Ali uma pessoa. Podem ver. Atenção do camarada lá dentro. As portas se abrem. E ele vai começar a funcionar. De novo, são 109 andares de altura. Vezes 3. 330 metros de altura, amigo.
Lá vai ele. Lá vai ele. Ali ele não tem nada mais no chão. Sentado apenas numa cadeirinha. No chão. Passa um helicópterozinho. Você acha que acabou? Acabou não. Já tá borrado. Moçada, vocês viram aí do hotel onde a gente tá ficando? O que que tem? Onde é? A altura? Nós vamos comer agora. Mais uma vez, já falei. Tem que ir no shoppingzinho ainda. E ir pra maior boate do mundo. A Axis. Até mais. Sexta-feira é nóis.